Olá, eu sou Renata Pereira e estou aqui para mostrar para vocês um pouquinho da flauta doce, desse instrumento que é tão antigo para a história da música. Principalmente noções básicas desse instrumento. Por exemplo, a gente vai começar falando um pouquinho sobre a história desse instrumento. A flauta doce é um instrumento extremamente antigo, muito importante para toda a história da música e principalmente é muito interessante porque é um instrumento que perpassa por vários estilos e gêneros musicais. Atualmente, a flauta doce, além de poder interpretar peças e músicas do período histórico que foi o grande auge, que é o período barroco, ela também tem o seu papel importante na música popular brasileira e ainda na música contemporânea erudita, com trabalhos de improvisação livre, como o jazz, por exemplo.